2 tempos de 40? 2 de 40? Nós tava trabalhando. Caralho, Cavando falta, doido. viu lá o jogo lá ainda? Não vai jogar igual neném. Olha, Fora. 6x1 foi muito 22. Segundo eu tô lá. Mas na segunda, Você viu, mano? Que raiva que deu. Só preciso ser disparador de ponto pra me acertar os meninos aqui fora. Depois que ele tomou o primeiro gol. É, nós temos que entrar com tesão, velho. Não, mas você viu o tanto de mas anda pô, teu? 25, assim pô, foi bola. estratégia, pô, não acaba a quadra certinho. O 20 do jogo, A minha Você viu o tanto de anda teu? Jogou 21 segundos no primeiro, não. 17 no primeiro e 21 no segundo, eu acho. tá me olhando? caralho, você é muito errado. Desgraçado. foi, mano. Caralho. Foi um gol muito feio ainda. Segundo tô lá, se não for tá treinando não. Na amistoso a gente não vem, agora Como é que é? No campeonato não vem. É só chegar lá no negócio lá e falar que é do União, que você faz o crossfit lá. Vou fazer isso, eu vou fazer isso. Caralho. Ele falou que tem que postar, que ele está lá senão. Ah, eu posto. Aí vai lá, Dudu, posta lá assim que você vai lá e fala, sou do União e posta, Dudu. União Aham. Master. Marca União aí, União. O cara vai olhar Essa pra... desgraça, Cara, tá marcando nós aqui. o tamanho desse cara, ele é do... É atleta mesmo? Parece um... Quem foi que contratou? Quem fez essa contratação? Né? É atleta de... Quem contratou esse peixe boi? Olha os caras aí, ó. Eles têm um monte de esporte lá. É, então, eu sou... É atleta de, sei lá, judô. É, sou atleta de sumô. Tá querendo fazer fut 7 agora. Tem que marcar os meninos pro cara. Nossa, fut 7 não é minha praia. Nós jogamos um site de 6 em 6 meses. Fazer esse machucando o Juliano, ai, ai. 6 em 6 meses. Próximo jogo contra quem? Próximo jogo contra Ai, quem? vai. Eles ganharam ontem de 5x1. Mas o time dos moleques é leve? De quem? Do Ajax? Pior que a gente nem viu, mano. Tem como ver lá, pô, os caras que foi escrito lá, pô. Não, mas eu não vou conhecer os caras por nome assim não, mano. Só ver pela cara, dá pra ver se é velho ou não. Tem foto não, pô. Eles não pedem foto, pô. É, tipo assim. Pior que eles estavam lá de fora, mas tá ligado? Nós tomamos 6x1, não tava nem animado pra reparar os outros times. Pode ser assim, não. Quê? Pode ser assim, não. É só a primeira rodada só, mano. Pô, mas eu desanimei depois, no segundo tempo já tava 4, 5 a 1, mas no começo lá, pô. pode ir, mano. Igual, nós tomamos 1x0, mano, nós saímos. O cara com o Marcelo. Teve o tanto de Ficou nós 6 vezes. Teve o tanto de nós depois nós tomamos o primeiro gol. Caralho, mas também só chutaram uma porra em cima do goleiro, mano. Mas Mano, é. ele sai fechando bem. Mas eles também chutaram em cima do nosso goleiro. Foi gol. O cara, o Marcelo fecha bem pra caralho, mano. Era Marcelo Ivanzi? Aham. O Marcelo ganhou o primeiro gol. O Marcelo tinha saído de lá. Marcelo fechou o gol, mano. Marcelo ganhou pra caralho, aquele desgraçado. E ele nem tá fazendo uma defesa agarrou tranquilão, sim. Pô, ele fez uma vez só. Não lembro da vez que Isso aí ele. foi nosso. Não, ele nem animou, mano. Fazer uma defesa e que os caras fizeram gol em 20 segundos. Ele falou, meu Deus, vai ser fácil. Tenho certeza que eles pensou, velho. Depois que nós saímos. Ainda bem que voltou, mano. Puta que pariu. O gol? Foi gol, mas ainda bem que voltou. Foi gol? Foi gol, mas voltou. Eu tinha apitado antes, né? A história. Caralho, nem vi, cara. Pô, mano, Golaço ainda, passou aqui dentro da mão do Guilherme. Você chegou a ouvir lá no começo do segundo tempo? Nós começamos com o Guilherme. Pô, Guilherme, os caras estavam na linha de fundo. O Marcelo só fica fechando ali na casa ali, ó. Aí no primeiro lance do segundo tempo, o cara aqui na linha de fundo, ele saiu do gol na linha de fundo. E o cara que usou pra área não tinha nem goleiro no gol. Agora dá pra rir, né? Mas ontem aqui, ódio. Aí, pô, Esse é o William que querendo ou não, faltou mano, ontem. é um banho de água fria. Muito grau.
Tá com fome, Rodrigo? Tem que fazer aquela parada que eu te falei lá no torneio. Botar os caras, botar o time forte. Botar logo o time pá, segunda que vem. Pior que nós botou, tipo, nós não botou, nós botamos um time forte, pô. Tinha pra entrar daquele tentou. Pra fazer uma oraçãozinha antes, conversar na moral, pra entrar todo mundo focado. Mas é que segunda que vem a gente tá contando mesmo, só tem serra. Tá doido? Vai eu? Nunca não vai, que ele Eu não vou. vai eu, Thiago, Rodrigo talvez falte. mas mesmo tem eu, Thiago, Edu. Eu, Thiago, Edu, mas tem. É só teu Você, Thiago, Edu e eu. Chega aí, Eder. Bota, eu acho. E eu, Deus. Caralho. E Matheus. Você vai jogar? Pode, Matheus, Só tô esperando o médico me liberar, Deus. Ele falando assim, você já pode voltar a trabalhar no outro, já tô jogando. Guilherme vai, não? Guilherme vai. Tava lendo o regulamento daquele outro lá, tava falando que pode escrever até. Escreve no começo e depois acho que só nas finais pode escrever de novo, alguma Não coisa. sei o que ele mandou lá hoje? É. Não, o que ele mandou lá hoje é de Goiabeira. Aqui é de Goiabeira? É. Não pode isso não, velho, porque, pô, nas quartas de finais lá os caras reforçam mais o Mas time não vai ainda. poder jogar. Tipo, eu tô jogando aqui, no Florestal. Aí o Grêmio me chama pra jogar, não pode não, Ah, Deus. assim não pode não? É. Tá escrito lá, Não, Deus. mas assim não pode mesmo, não, é foda. Não, mas a gente tava pensando que os caras iam fazer isso, com certeza, mas tá escrito lá. Ah, falando mas que com não pode. certeza. Com certeza, se pudesse, ia. É certo. Tá escrito lá falando que não pode, Deus. não, mas não mandei a lista. Eu vi lá. Não, mas eu mandei já. Mas aquele lá vai começar agora também? Começar esse mês. Teve nada pra começar esse mês. Ah, nada. E vocês fizeram a lista desse de Goiabeira? Fizeram a lista? É, ele vai copiar a mesma lista que eu mandei pro cara. Não, nesse de Goiabeira eu vou botar meu nome. Mas tu vai voltar a jogar agora não, né? Eu Mas vou, tá certo, viado. É eu, doido. Eu tenho que voltar, você não pode ficar parado. Cara, aquele moleque lá é bem pra caralho, esse ano bem. Pode que vai continuar, velho. Tá gritando com o moleque lá, igual o outro João também gritou com ele. Nada a ver, velho. Vai estar todo mundo fudido na quinta-feira agora. Eu acho que é pouco pra vocês. Em vez de coletivo, os caras, eles tudo jogaram, só usou intensidade. O campo já tá aí já? Viado, muito feio, velho. Esses 3 dias de treino coletivo. E outro, Zé? Eles não estavam chamando o redondo do sistema toda hora, velho. Ninguém abria, Não, eu vou essa boca. ninguém, velho. Eu falei, Preta, mano, de pota. os caras Vê se é de pota. Vê o que tem dentro aí. Foi muito feio, velho. Bom com intensidade e algumas jogadas individuais dos caras foi boa. Mas o Ah, é dele mesmo. eu joguei esse, eu falei assim, cara, eu sei, mas tem hora que é. tem hora que é 1-2, velho. Como é que é? Oi? Falei, pô, tem hora que 8. menos é mais. Aí bolou, né, velho? 8 minutos. Ah, velho, os caras não aceitam o estilo do jogo, não, velho. Os caras gostam de fazer o deles. Cara, eu mesmo fico agoniado, velho, que às vezes o Dudu segura um passe rapidinho, velho. O Dudu também, foi o Dudu. Depois da. Eu tava com você lá. Os caras vão Marcação. Os caras não se comunicam entre nós. Não adianta nada o goleiro falar que os caras, o próprio fixo não fala com o time também. Acho que eu nem treinei não, viado. Eu nem treinei, eu só joguei depois que vai sair fora. Terapia, os caras não vou ficar matando nada, vai me machucar aqui. Daqui a pouco vai tentar. Rapaz, com alicate novo, você corta aqui, cara. Com alicate novo, o cara com o carro assim, só com força. Os caras ferrar, se eles for bom ferrando. Então é isso. Rapaz, eu vi uma foto Sai da frente, pô. Porra. Eu falei, ah, Luciano voltou a trabalhar. Tem outro trabalho nos pés?
Não posso, não. Depois das paradas que eu xinguei ele tudo fazendo isso. Lembra aquele último? Graça, Por exemplo. tomar no cu. Tem você. Esse cara gastou de bicho hoje, esse cara aí. O grupo? Não, Sérgio, os caras ligam. Os caras sabem que eu tô aleijado. Os caras tá nem aí, os caras bancam os moleques não foi. Fica arrastando. Não tá aleijado não, parceiro. Você é aleijado. Não, Hélio? O cara que não foi tava pesando você? Índio, não tem mais um máximo lá. Tem que trocar, pô. Tá muito bota de gel ali, pô. Matheus gosta de sentar no duro. Você é doido, mano? Vai porque os ovos ali. E olha que foi só um pouquinho, 20 minutos. 25 minutos. Meu Deus. 15, porra, tá doido? Comprar um novo e dinheiro que não tem. Pagar 50 conto pra jogar 2 tempos de 15. Tá querendo entrar? Pera aí. Pô, quanto mais almofado no cilinho, melhor. Você vai até dançando. Ah, você tá ligado, né? Ó. O pai vai embrasando aqui, ó, entregando marmita. Caralho, velho, raiz. 256 sacolas aqui, ó. Você tem que ver eu saindo 11 Três horas. marmitas aqui, 3 aqui, você aqui com o fone, mano. Não sei, um bagulho aqui, ó, sei lá. A bolsa. Você só foi. Caralho. Pai é ousado, moleque. Não sei, mas se você viu eu saindo 11 horas, mano, passando lá por meu morro de André Carlone. Eu vi o Thiago direto com uma marmita só. Ele entrega aqui no bairro. Eu entrego lá fora. Porra, velho, tá foda, mano. Esse juiz na frente tá foda. Pô, o juiz é lá do outro lado. Porra. Atrapalhando pra caralho. Transmissão ao vivo. 12 minutos. Não só pode, como pode. Não só pode, como pode. Caralho, tá foda, viado. Esse juiz na frente. Calma aí. Ô, Mazinho, vai pro do outro lado, velho. Aí, ó. Não aconteceu. Fazer, mano. Continua a bola aí do seu lado. Bah. Te dei a chance de um gol, hein. Ah, doido, o pai aqui filma lindo, velho. É a Globo? Boa. Olha o passe. Pedrada. Cara, é a Globo que tá aqui, mano, filmando transmissão da Globo. Já lota. Calma. Vou começar o jogo. Vou começar o jogo, vou jogar. Cabeça ali. Aqui, ó, de gel aqui, ó. Vou trabalhar, vou ter. Ei, marca aí, ó. O 8. Não, não tô trabalhando não, por isso que eu não comprei. Pô, aí o INSS não pagou, não? Não tô querendo perder essa carteira, só os 3 metros. Pra receber esses dois agora tem que passar pela perícia. De novo, né? Ô, desgrama. Ó, Sei pra quê, vocês não, sinceramente, naquela porra daquela perícia, vocês não fazem nada. Né? Eles aí, Perdi dia o gol. 17 acho que o médico vai me liberar. Fui pra falar mal do pagar, INSS, perdi o gol. Eles vai pagar só retroativo mesmo. Se eles pagarem, ele acha que ele Eu nem fiquei paga. 3 meses, eu tava com a perna travada, eu falei, eu vou saber uma coisa, eu vou voltar logo. Tá doido? Vou voltar, eu tava com a perna travada fazendo fisioterapia, eu vou voltar logo essa porra logo. Ah, mas pra você que ganha mais que um juiz federal, tinha que voltar logo mesmo. Eu sei, abençoa essa palavra Deus. Amém, Deus. O juiz federal tá recebendo quase 90 mil. Quase não. Era pra ser 40 e poucos mil o teto. Vai ver um juiz federal. E mas tem jogador de brinco, hein, Mazinho? Ih, amarelo, hein? Pelo amor de de Deus, hein? calcinha. Quem tá de brinco? 10? Ah. Eita, porra, colou o pé no chão. Saiu não. Sério, Sério, tava a bola pro gol. sério. Toca a bola. Eu tava encostado ali, cara, reclamando do sol. Eu vi. Já, o Fé. Essa jogada manjada. Aquele cara lá, eu acho que é Raul, não deixa lá.
Tava Sandro, Isaú e o cara lá, que é aquele cara que tá sempre vendo o jogo dele. Ó, embaçando sozinho. Tem que abrir pra lá, quando ele tiver com a bola aí. Pulando, tá vendo? Ele viu pulando. Joelho doendo. Ó o passe. Vai reformar logo. Com dois. Doido, pessoal. Pô, isso aí, pô, trabalha a bola. Para de tem que aprender a jogar sem muita correria, cara. Agora esse tem que correr atrás. Vai catar o favorizado. Olha isso, mano. É. Eu vou botar que esses caras é maluco. Isso aqui é a transmissão de Rede Globo, parceiro. Globo, a gente se vê por aqui. Premier, o pior time é o nosso. Não é pra levar a sério não, hein? Mas tá melhor que o Ibis. Será? Tá, não. Melhor que o Ibis. Ah, tem o Tico que vai bater o recorde do Ibis, velho. O Ibis nunca ganhou. Nem nós. Tá disputado, rapaziada. Olha, disputado. Tá duro, hein? Duro de ver, hein? Esse camisa 8 aí, ó, pode substituir ele. Quem é o 8? Aí, Matheus. Ali, ó, lá, ó. Brilho de azul. Pode tirar esse. Não, o 8 do Florestal é horrível mesmo. Pô, o cara cuspiu mesmo. Para essa bola aí. Qual é, Mazinho? Ô, o tempo tá rolando, hein? Ó. Aí, o juiz tá pedindo a bola aqui, ó. Ih! Tá. Aceita perder, cara. Se o cara sabe que o cara não é de bater, daí. Ó, tá saindo errado. Quem não é de bater? Não dá amarelo é sacanagem. Edu é de bater. Aí o cara vai parar pra pedir confusão. O cara saiu lá na linha de fundo, mano. Pelo amor de Deus. Se algum tivesse, dava amarelo. Não, mas o lugar disso aí é aqui, não é lá não. Pelo amor de Deus. Acha mesmo que o Edu ia quebrar? Eu acho. Aí, mas você atrapalhou filmar o gol, parceiro. Ô, mas Pô, depois não tem status, velho. lado, bicho. Tá foda, viado. Tá foda. Não tá dando, não. Depois não tem status lá, Não, os caras não. fazendo Vai lá gol. pra trás do gol lá. Não, filho, tá, é. Você sabe como é difícil filmar um gol desse? Vou fazer um gol hoje, mano. Sabe como é que é difícil fazer um gol desse? Pois é. Cadê esse bichinho? Esse cara nem brotou em nome. Ezequiel não brotou, não. É um otário. Otário. Otário pra caralho. Ele não vai ver o vídeo. E ó, o Davinho. Vai, David, você tá jogando time de azul, David. Tá jogando pelado, é? Deu um livre. Credo! Esse é o verdadeiro Lucas que era pra jogar ontem, né? Não aí que eu conheço. Grita. Foi joelho. Grita. Gordinho. Aí, pô, tá, não, velho. Cuidado que eu gosto de Pergunta quantos gols ele fez. Ousado. O ousado está on. Olha lá, ó. Volta, porra. Essa é a pegada. Parou, Mazinho? Vou dar pausa aqui. Joga fácil, corta a bola. Mas na frente, velho. Pra fora. Ei, mão de alface. Aí, índio. Você viu por que você vai? Parece alguém. O único goleiro ele tem que jogar com a proteção no. Principalmente no futsal, tem que jogar com a proteção no pulso. Os caras dá. Pra pelo menos firmar, porque quando a bola vem, ela vem. Pra abrir o pulso, né? Sempre foi expulso. Não, se eu fosse goleiro, eu não ia jogar com proteção em nada, parceiro. Sabe que é nosso, sabe que é nosso. Eu não me machuco. Caí, até o final, Caí. Cola no pé dele, Caí. Fica firme, mano. Caneta, pô. Caneta. O cara quer usar Não ganha a bola assim, não. Não é frouxo, não.
Um cavalo. Usar corpo com... Ladrão! Vai, filho, Bota vai, filho! daquele tamanho. Vai, cara, não vai ganhar a bola, né? Botou o pé forte, não. Olha o tamanho de Davinho. Parece um poste dele. Agora é gol. Agora é gol. Caralho! Thiago, perna longa. Abriu a virilha lá. Eu nem vi se foi assistência, se foi o que foi. Ei, do tanto que vocês estão andando, você tem que ter perna pra correr mesmo. Do tanto que vocês estão andando de bicicleta. Porra, nem te fala não, tá? Ah, meu goleiro. Vai lá, Índio. Pode você ir lá, você vai meter uns 4 gols em nós. Aí nosso time não acerta um chute. Jamais, velho. Jamais acerta. Vou fazer um gol Pô, hoje. não tá dando, parceiro. Não tá dando. Todo lance de chute, Mazinha tá na Sai frente. de trás aí, ó! Tá de trás. Não tá dando. Vem alguém pra cá. Ou alguém tira esse juiz daqui de dentro, ou o negócio vai ficar doido. Estamos querendo correr. Você ouviu, hein? Falei, cadê a Lessa? Ele ali no cantinho. Cadê a água? Ah, não, Hélio, aí. Índio pegava essa não. A bola tá vindo do lado da esquerda. Não sei nem quando tá pegando nada. Fecha a porta. Não é mago. É pajé, mano. Qualquer um. Sai, doido. Pajé agora, Dudu. É o pajé agora, Dudu. Fala dele, fala dele. Ele pegou? O quê? Ele fez gol hoje? Fez o primeiro. Pajé na fly, mano. Bagé. Pajé. Ah, aí é rede, aí é rede. É o 10 ousado. Ô, dá a faixa de capitão pra ele. Matheus, o ousado. É o goleiro aí, ó. Matheus do Ousado. Matheus. Goleiro linha que entrega Oi? vários. Vai dar, não? Depois, tô cansado. O time tá ganhando. Você não é Matheus também, idiota. Tá aí de quê? Não sei de quê. Caralho. Fala de índio na frente da filmagem. O cara rindo dele e ele, velho. Matheus. Entendeu, mano? Aí, índio. Bateu sério, Aí, índio. Falou Matheus, o pesado. Aqui, ó. Cadê os aqui, ó? Ponta direita. Epo! Ladrão. Olha. Agora é. Sozinho, é. Na classe. Tá doido. O cara tem estrela diferenciada. Caralho, foca nele. Ei, manda coração. Qual é, Leão? Não, o cara é marrento. Marrento. 7x0? 7x1? Sei lá, mano. Agora eu vou tomar 2 gols. Não, mas isso aí é óbvio, mano. É óbvio. Você vai tomar uns 4 gols. Ei, quer ver quando eu vou entrar, eu vou tomar os gols, O velho. que tá diferente de ontem pra hoje, que é diferencial? Acho que é os caras que não foi ontem. Isso aí, ó. Ó, Ah, o time contra mesmo. Ontem não foi ontem, o time, Aí, Rodrigo, você viu quem foi ontem? Ah, não. Caraca! eu fui. Eu fui. Quem foi ontem? Caralho! Passaram de carro e jogaram o uniforme lá dentro. Volta! Caralho! Cara, meu 10 é ousado. Eu caí nele mesmo. O cara passa no meio dos carros. Ó, olímpico. Direto pra você. Ele tentou fazer olímpico mesmo. Caralho. Esse cara dá não, viado. Ó. Que isso, velho. Essa aí eu vou filmar. De trás, caralho, tem que ir lá longe. Ô dó. Quer valer quanto? Quer rede? É, sorte que não foi direto. Toma então esse. Achei que ia pedir a bola.